50 languages. Setenta e dois. To have, to do something, must. Ter de fazer qualquer coisa. Must. Ter de. I must post the letter. Tenho de mandar a carta. I must pay the hotel. Tenho de pagar o hotel. You must get up early. Você tem que levantar cedo. You must work a lot. Você tem que trabalhar muito. You must be punctual. Você tem que ser pontual. He must get petrol. Ele tem que pôr gasolina. He must repair the car. Ele tem que consertar o carro. He must wash the car. Ele tem que lavar o carro. She must shop. Ela tem que fazer compras. She must clean the apartment. Ela tem que limpar o apartamento. She must wash the clothes. Ela tem que lavar a roupa. You must go to school at once. Logo a seguir, temos de ir à escola. You must go to work at once. Logo a seguir, temos de ir ao trabalho. You must go to the doctor at once. Logo a seguir, temos de ir ao médico. You must wait for the bus. Você tem que esperar pelo ônibus. You must wait for the train. Você tem que esperar pelo trem. You must wait for the taxi. Você tem que esperar pelo táxi. Go to www.50languages.com for the latest version and the books.